se eu tiver prestado atenção a toda a volta que eu dei atrás dele, a coisa era outra. Eu tinha o que contar. Dizia que era tanto do relâmpago que olhava assim para as árvores, era tudo crado de relâmpago, que relampeava para todo lado. E parecia uma labareda de fogo. Muita parada com ela. E gente que viu, rapaz, o menino chorando e não foi atrás. Com medo, com severo. Contar a história dele mesmo, como foi que ele perdeu. Não, tem. A história que eu sei é, se ele falando, eles vão perder. É muito milagroso. Eu mesmo já fiz muitas promessas e todas, graças a Deus. Pronto. Graças a Deus, eu nunca me envolvi dele para eu não ser marido. Na minha oração. Minha oração, nunca me envolvi dele para não ser marido. Não ser atendida. Me atendo na hora. Eu também reto na hora. Como você sabe da história de João Perdiz? Sim. Esse senhor, ele foi e perdeu a carteira. Aí ele disse para mim, depois eu vou pedir a João Perdiz para mostrar sua carteira. O senhor vai me dar um maço de vela para acender para ele. Tá certo. Aí quando foi no outro dia, ele encontrou a carteira. Aí eu mandei, ele comprou um maço de vela e eu mandei acender lá para agradecer, né? Que disse que ele precisava de vela. Não era para ele, mas era para a mãe dele, que era quem precisava. Na outra vida, né? Na hora que eu achei ele, não tinha dado tudo perto dele, nem nada. Não andou vivendo, só as formigas mesmo.